nunca acendas um fogo que não possas apagar. O amor, assim como a cerâmica, quando se quebra, mesmo que se reconstrua, ficam as cicatrizes. Um coração alegre faz tão bem quanto um remédio. Visão sem ação é um devaneio, ação sem visão é um pesadelo. Não há arma que possa se opor a uma gentileza. O exército arrogante perderá a batalha que estava segura. Todas as flores do futuro estão contidas nas sementes de hoje. Sem o fogo do entusiasmo, não há o calor da vitória. Mais difícil do que abrir uma loja para negociar é mantê-la aberta. O aprendizado é como o horizonte, não há limites. Os sábios não dizem o que sabem, os tolos não sabem o que dizem. O invejoso adoece quando seu vizinho passa bem. Quando ouvir algo a respeito dos maus atos de alguém, não ouça até o final e tente esquecer o que ouviu. Se não tens tempo para fazer uma coisa bem feita, como é que vais arranjar tempo para fazer outra vez? Quando se busca o cume da montanha, não se dá importância às pedras do caminho. Uma pedra preciosa não pode ser polida sem atrito. Tampouco você pode ser aperfeiçoado sem provações. A mais alta das torres começa no solo. O mal feito traz maus resultados. Fracassar não é cair, é recusar-se a levantar. A quem sabe esperar, o tempo abre as portas. A ofensa só desonra quem a profere. Não corra atrás de quem te abandona, não espante quem se aproxima. A paciência é uma árvore de raiz amarga, mas de frutos muito doces. Se houver um general forte, não haverá soldados fracos. Às flores pedimos que tenham perfume, aos homens educação. O cão não ladra por valentia, e sim por medo. A vingança é como um pote sem fundo. Deitamos muita água nele e nunca o enchemos. Se não queres que ninguém saiba, não o faças. Quem não sabe suportar contrariedades nunca terá acesso às coisas grandiosas. Não fales bem de ti aos outros, pois não os convencerás. Não fales mal, pois te julgarão muito pior do que és. Cuidado com aquele que tem a língua doce e uma espada na cintura. Um inimigo declarado é perigoso, mas um falso amigo é pior. Governa tua casa e saberás o quanto custa a lenha e o arroz. Cria os teus filhos e saberás o quanto deves aos teus pais. Lembre-se de que grandes realizações e grandes amores envolvem grandes riscos. Os tolos também têm talento. A língua resiste porque é mole, os dentes cedem porque são duros. Se alguém está tão cansado que não possa te dar um sorriso, deixa-lhe o teu.
Se quer plantar para poucos dias, plante flores. Se quer plantar para muitos anos, plante uma árvore. Se quer plantar para a eternidade, plante ideias. Se as raízes não são removidas durante a capina, a erva daninha volta na próxima primavera. As más companhias são como um mercado de peixe. Acabamos por nos acostumar ao mau cheiro. Aquele que pergunta pode ser um tolo por 5 minutos. Aquele que deixa de perguntar será um tolo para o resto da vida. Estude o passado se quiseres decifrar o futuro. Ao entrar na vila, obedeça aos que nela moram. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou narrador oficial e criador do canal Citando Pensamentos Sábios. Muito obrigado por entrar no nosso vídeo. Espero que vocês gostem de cada citação. Se isso ajudar vocês, deixe seu like, ative o sininho das notificações e se inscreve no nosso canal.